Επόμενο ο ο Βόλος, μια ομάδα η οποία έχει επιθετικές βλέψεις μέσα στο παιχνίδι τη έχει ποιότητα, προσπαθεί να κυνηγήσει το γκολ. tirar primeiro um uh, a e que é que primeiro a dar os parabéns ao seu treinador pela forma positiva como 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 encara cada cada jogo é um treinador que seguramente procura valorizar o espetáculo através da sua forma de jogar um, e, como, e como e como disse uh, é uma equipa que, que realmente tem uma filosofia de jogo uh, diferente do do Lamia é uma equipa que gosta de jogar, uma equipa que gosta de pôr em campo a sua forma de jogar e nós vamos procurar, jogamos em nossa casa, em frente aos nossos adeptos. Um, queremos desde o primeiro segundo uh, dizer o que vamos queremos jogar, entrar forte, entrar intenso jogar para, para, para ganhar, mas como disse frente a um adversário que tem qualidade que tem uma forma de jogar muito, muito própria um, e são estes jogos que valorizam os, os, o espetáculo e, este, e estas equipes, é isso que nós queremos amanhã é proporcionar um bom espetáculo a quem vai ver proporcionar um bom espetáculo a quem está em casa e no final o Pau uh, conseguir mais, uh, jogar para conseguir mais três pontos